Não, tranquilo. Vem pra cá, atacante. Vai. Cara, lá no meio. Vai pro meio, lá, velho. Bora, bora, bora. Bora, bora. Vai buscar a bola, cadê ele? Não corre aqui, ó. Não corre de novo, porra. Vai, vai, vai. Bora, ô, Vitor. Deixa aí, deixa aí. Pelo menos, Vitor. Sai, time, sai. Ei, cada um dá calma aí, ó. Já jogou com o zagueiro. Vai embora, é. Sobe, caralho. Se eu quiser, minha porra. Liga de novo. Tá tudo bem, legal, tá tudo bem. Tá tudo bem. Ei, meu velho. Vamos brigar aí, ó. Começa, porra. Volta a bola. Tá certo. Vai cair. Deixa o meio, aí, o ferro aqui, ó. Fecha lá atrás, João. Atrás, João. Acorda aí, time. Meu Deus. Tá foda, hein, meu. Você achou a bola? Começa você cair, que aí, pô. Calma. Já que você tá atrás da vida, pô. O meio tá perdendo o meio. Zagueiro, sai jogando pelo lado! Sai do zagueiro, Vini! Na frente a bola! Fecha no meio, bora! Fecha no meio, negão! Bora, meu filho, você movimenta! Se movimenta! Chão! Liga pela bola! Neguinho! Na frente da bola, arrasta! Corre, Colite! Dentro da área, porra! Sai da área! Sai da área! Sai da área! Aqui, ó, sai, sai! Sai da área! Sai da área! Presta atenção! Cada um marca um aí, ó! Presta atenção, cada um marca um aí, ó! Tá marcando quem, é? Tá marcando o que, é? Lateral! Bora, bora! João! O atacante aí! Rebote aí! Pelo pau, volante aí! Cadê o volante? Tá marcando o que, é? Pega o ataque, Edu! Seguindo aqui! Marca aí! Boa, caralho! Sai! Boa! Acabou, João, aparece! Dilo, na frente, lá em cima dele! Ei, mano! Vai! Bora, joga a bola, porra! Vai! Solta, velho! Vamos pra bola, João! Vamos, liga, bora pra ele no chão! Abriu! Sai, defesa! Vai pra cá, zagueiro! Vai pra área, é! Fica com o resto aqui, é! Zagueirão! Ô, João! Fica no rebote! Bota, bota! Bota aí! Na linha, hein! Ei, que feio! Acabou!
Ô, garoto! Virou! Bola no chão aqui, ó! Virou! Dá logo no cara, porra! Vai, Caio! Pode dar nele, venha! Dê nele! Dá a bola aqui, não dê nada não! Pode dar a bola aqui, venha! Vai, bate forte! Valeu! Vamos botar o meio! Vai, bola! Aí, bora! Valeu, olha lá! Bora, time! Bora! Fica em cima mesmo! Para aqui, vai, não! Vai, não! Vai, não! Não deixa o meio! Garoto! Olha, tu não vai marcar lateral. Você vai ficar na frente do ex-zagueiro. O zagueiro não dá um passe nele. Se ele der um passe por cima, ele vai errar. Quem pega o lateral é João lá. Oi, essa planta pra direita. Vai em cima, vai. Pra direita. É, acompanha o cara. Abre os braços, cada um marcando aí, porra. Abre os braços. Vira a bola, vira a bola. Ai, caralho. Pega o lateral lá, João. Ei, volante, fica no meio da sala. Não vai não, volante. Ô, João, quer adivinhar não, João? João, vai tomar nas costas. Vai tomar nas costas. Vem, não vai que a bola muito bola, levanta a rua, garoto, vem pro meio. Fecha logo aí. Vai, Arrasta! Merda, vai lá pra meia lua!
Tá marcando o quê, Vitor? Pra frente dele, zagueiro! O volante! Tá sobrando dois. Vai,
esses caras fazem mais de 15 faltas no primeiro tempo. Thank you.
Vem pra linha! Vem pra linha! Vem pra linha logo, Ecole! É, falei! Tá perdido, garoto! Ô, Vitor! Tá perdido, velho! Bate na bola! Toca a bola pra frente! Bate na bola! Manda onde, zagueiro, sem bola? Ô, garoto! Rapazada, rapaz, você tá vendo? Vai bater um outro aí, ó! Vai! Tá atacando! Tá de bola, Sérgio! Tá ele, com ele! Chega logo, chega atrás dele, vai dentro aqui! Vai com ele, zagueiro! Volta pra zaga, porra, Terão! Ei, volta pelo meio com ele aí, ó! Marca o 9 individual! Marca o 9 individual! Vai, vai! Ô, Vitor! Borracha! Borracha, vem ajudar aqui, Borracha! Ô, João, vem pra cá! Vai ajudar lá, Borracha, bola alta! Vai ajudar! Ô, João! Vai pegar o rebote! Borracha! Aqui é alto! Borracha, caralho, pau! Borracha, colete! Tá batendo quem, caralho? Borracha, colete! Borracha! Ô, João! Vai, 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 vai
Ele aí, John, por favor. Quem é um jogador, é assim mesmo. Quem que ensina, professor? Eu não. Pode fazer uma marcação aí, velho. Pode sair. Vem pro zagueiro, vem pra cá. Ele não pode sair, não, que eu não entrei. Se eu entrasse, ele tinha que sair, mas não entrei, ele não sai. Tem dois aí, ó. Levanta o braço, levanta o braço. Ele pode sair montado. Não, ele, se ele sair. Toma água. Deixa eu ver agora. Vem, professor. Vai! Caralho, bora ganhar, porra! Meio. Lateral, vem! Ô, João! Deixa! Vem pro seu meio! Vai chegar na brincadeira, pô! Tô aqui fudido! Vem a bola! Bota no chão! Ei! Ô, professor! Tá foda, hein, velho? Sai! Ei, joga em cima do zagueiro lá, por favor. Para de recuar. Ei. Iago, em cima do cabeludo lá, ó. Em cima do cabeludo. Álvaro, deixa ele empurrar. Tá jogando aí pelo lado. Vem, Gabriel. Na frente! Vai, defesa! Deixa, garoto! Ô, sim, bora! Tá o nome aqui, velho! Ô, você tá tudo agora? Álvaro, lá fora, ó! Vai lá na bola, vai jogar, Álvaro! Pega a bola lá, Álvaro! Bate com o cara aí, Álvaro! Ele aí, sua filha aí, Álvaro! Na direita lá, ó!
bola, hein? Carrega a bola! Bola, bola, cara, bola pra sai, cima! Sai, porra! Sai! Calma, calma, calma! Ó, vem! Ei, vem! Ajeita! É, vem! Carrega a bola! Quer mais aqui? Cara! Pega a bola, pega a bola! Aproxima, caralho! Vai se limitar na rede! Ei! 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 Bora! Caralho, meio! Ei, 70, ei, 70 o seu lá. Ô, velho, a gente não ganha um no meio, velho. A gente não ganha um, velho. Porra, essa, velho. Porra, velho. Porra, velho. Porra, velho. Vai uma, velho. Vem da zaga, vem da zaga. Vai na bola, João. Deixa eu perdido a linha, linha. Não, sai da área. Gustavo, liga ela! Que liga ela! Agora sim, pai! Tá muito forte, pai! Tá muito forte! Começou! Aqui é a última aqui, ó! Álvaro! Deixa a marcação no meio! Lateral direito lá, ó! Álvaro! Lateral lá, lateral! Ai, não! Volante é esse, ó! Volante é o meio aí, ó! Vai, vai, cara! Álvaro, encaixa a marcação dele! Vai! Carrega, bate lá pra frente, filho. Pra frente, vai, vai, pula, pula, tá ligado? Vamos, bate o bicho, tá batendo o capa. Ei! Vai, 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 bola! Foi bola, professor! Foi bola! Foi bola! Deixa lá, velho. Lourinho, rebote. Bora, levanta, levanta! Quem é ele, Vinha? O lateral, de alma, lateral! Quem na é barreira, ele? Né? Ah. Ô, Álvaro, na barreira! Ô, garoto! Na barreira, vai! Ô, Vitor! Sai, sai, sai! Chama, sai, sai! Sai, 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 João! Sai, Thiago! Na linha da barreira! Fiz a bola! Fiz a bola, essa bola era de caralho! Cadê Kaique, velho? Ô, Tielan, bota essa bola ali no gol, Tielan, viu? O volante, ele é certo pra bola, hein? Toma a frente dele, volante. Esquece a 14ª. Tá vendo? Pula a barreira. Pula a barreira. Pula aí. Aê. O volante, hein? Bateu no chão e sua pé. Bateu no chão e subiu, foi. Na frente, Thiago. Vai, vai, bate na bola. Neguinho, neguinho, carrega, o lançador carrega a bola, velho.
Liga a bola! Carrega a bola, Álvaro! Coisa do meu lado, porra! Yeah! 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 Yeah!
Já foi, já foi. Vai, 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 vai. Ô Fábio, eu nunca vi comemorar tanto, Fábio. Brincadeira, Fábio. Tem que comemorar, né, Alexandre? Pelo menos, a minha tristeza. Tem que comemorar, né, Alexandre? Parabéns.